Essa linguagem brasileira, Humberto Mauro já foi pioneiro nisso. Era um artesão de fazer cinema. Ele construía fotograma, fotograma. Isso tem seu lugar na história, vai continuar sendo. Legado dele. Cinema Cachoeira, porque nunca se repete. O que eu gostaria de falar de toda essa bobagem que eu falei é que eu admiro Humberto Mauro.